Yeah.
Também com a boia. Mãe do dia, está neste palco pela segunda vez. A salva de palmas. Muito obrigada. Isso só foi possível porque vocês permitiram. Isso significa que a noite e dia tem êxito. Comigo todas. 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 Amém. Você tem que estar mais agitado. Porque vamos colocar na rede vocês. É entender na barriga. Está se fazer, se fazer. Está tiqui. Thank you.
coração nessa noite. Você está de vai dançar comigo? Vamos embora! A felicidade é quando nós temos a felicidade. Quando nós sentimos a felicidade. Jacobina de Galgo!
Okay.
Deixamos cair esse mamba pra saber, essa é de JKM. Isso é massacre! Massacre! Isso é massacre! Aí eu tenho! Tudo bem, o que é que achou dessa experiência de subir hoje com o Focus do Atlântico? Dizer que pela segunda vez eu já tive experiência, mas porque é a segunda vez que eu canto. Então hoje, na verdade, só foi fazer sentir o nome. Porque se eu fui convidada pela segunda vez, significa que todos os trabalhos que a Noite Dia fez teve êxito. Sentiu que conseguiu suprir a expectativa do público? É assim, dizer que senti, quem tem que dizer isso é o meu povo. Na verdade, eu subi para fazer aquilo que Noite Dia tem feito no normal e dar o melhor de mim. Sobre o Capota, como é que se sente que o povo recebeu essa nova música? Olha, na verdade, maravilha. Era a parte que mais me preocupava, achando que o povo não havia de reagir ou pensando que o povo não conhece. Mas graças a Deus, a voz do povo é a voz de Deus. E essa, há de quem diga que aquela faixa em que diz que ensinou a dançar é para que mandamos pensar é para de diga. Voz dizem. Mas não é uma indireta para. Voz dizem. Ah, é? Até onde eu cheguei, eu não preciso de escadas humanas.